Bom dia, sexto ano. Tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. No encontro dessa semana, nós estaremos fazendo aí a correção das nossas atividades. Então, preparem o caderno de atividades de vocês, deixem a bolsinha ao lado. Durante a correção, vocês podem dar pausa no vídeo para que vocês possam fazer isso de maneira tranquila, lembrando sempre de deixar as respostas completas. E ao terminarem, lembre-se também de que vocês vão sinalizar com certo a caneta para já saber que aquelas atividades ali foram corrigidas. Vamos lá, então? Nós vamos dar início à correção das nossas atividades e nós vamos começar lá na página 21. Reparem que o exercício número 1 está falando sobre o significado de sinônimo. A nossa aula de semana passada falou sobre coesão referencial. E essa palavra apareceu lá em sinônima, que nos lembra uma outra palavra chamada sinônimo. O que é sinônimo? São palavras de sentidos semelhantes, parecidos. Então, é exatamente o contexto que a palavra sinônima vai estabelecer entre duas ou mais palavras. Se sinonímia lembra sinônimo, que relação então este tipo de relação será estabelecida entre duas ou mais palavras? Letra A. Embora tenham significados diferentes, apresentam a mesma estrutura fonológica, ou seja, são homônimos, apresentam significados diferentes, contrários, apresentam significados iguais ou semelhantes. Ou têm significados diferentes, porém são muito semelhantes na pronúncia e na escrita. Se sinonímia lembra sinônimo e eu já sei que sinônimos são palavras de sentido semelhantes, a nossa alternativa só pode ser a letra C. Na próxima página, nós temos aí um trecho de um texto que fala sobre Dom Quixote. E dentro desse texto aqui, foi usado exatamente o recurso de coesão referencial através de palavras que vão fazer referências a outras já citadas. Esse recurso é feito para quê? Que não haja, durante o texto, a repetição de muitas palavras. Ou seja, eu ficar usando a mesma palavra o tempo inteiro dentro do texto. Então, eu vou utilizar outras que têm sentidos parecidos para exatamente fazer, então, essa relação entre as palavras. No exercício 2, ele pergunta assim: localize no texto as informações solicitadas abaixo. A expressão é Dom Quixote. Que outro termo aparece no texto que fica claro a relação com a expressão Dom Quixote? Vamos ver? Olhem só, temos duas expressões relacionadas a Dom Quixote no texto, para não repetir essa expressão várias vezes. Dom Quixote, um cavaleiro andante e um personagem. Então, reparem que nós temos duas outras referências aqui à palavra Dom Quixote. Quem colocou apenas uma, eu sugiro que acrescente a outra, para que vocês saibam que as duas fazem referência a Dom Quixote. Lembrando que quanto mais a resposta for completa, melhor. Na letra B, ele faz a mesma pergunta, porém agora o termo é relacionado a Miguel de Cervantes. Vamos ver no texto que termos fazem referência a Miguel de Cervantes? Mais uma vez aqui, ó, nós temos duas referências: criador, um dos maiores escritores. Peço aqui também que vocês coloquem as duas alternativas, lembrando que está entre aspas, porque nós estamos retirando do texto. Então, esses recursos são utilizados para não repetir Dom Quixote várias vezes no texto e nem Miguel de Cervantes. Então, observem que há uma relação de sentido entre as palavras. É exatamente o que a sinonímia propicia ao texto. Depois nós temos aqui um trecho do texto que aparece a palavra inovar. E aqui embaixo vocês teriam que verificar qual das quatro alternativas poderia ser substituída por inovar. Se nós estamos falando de sentidos parecidos, a alternativa que eu vou escolher tem que completar o mesmo sentido da palavra inovar, ou seja, eu não posso substituir por uma palavra
que vai mudar o sentido. Então, o que é importante? A leitura correta, para eu identificar qual é a ideia trabalhada e logo abaixo escolher a melhor alternativa. Miguel de Cervantes resolveu inovar e criou um personagem que gostava demais de ler esses livros. Mudar, preservar, recuperar, consertar? A alternativa só pode ser a letra A, mudar. Aqui embaixo nós temos um outro trecho e a palavra agora é elevou. Essa história, a princípio simples, elevou seu criador ao posto de um dos maiores escritores da literatura mundial. O raciocínio do exercício é o mesmo do 3. Eu vou observar qual das quatro alternativas abaixo podem entrar no lugar de elevou, mantendo o mesmo sentido. Nós vamos ter aí, então, valorizar. Essa história, a princípio simples, valorizou seu criador ao posto de um dos maiores escritores da literatura mundial. Reparem, ó, que tanto no exercício 3 quanto no 4, nós não alteramos o sentido, porque a relação é de palavras semelhantes. No exercício 5, ele pegou o trecho que nós vimos lá no exercício anterior, retirou algumas palavras e pediu que vocês completassem as lacunas com sinônimos. Então, a primeira coisa que eu tenho que dar ênfase é essa palavra aqui, ó, sinônimos, que são palavras de sentidos parecidos. Então, eu volto ao meu texto original, verifico qual palavra ele retirou do contexto para eu poder colocar outra palavra aqui que tem o mesmo sentido do texto original. Vamos ver qual seria a primeira. Fascina. Reparem que eu estou mantendo o mesmo sentido da palavra usada no texto original. Vamos ver a segunda? Leal. A terceira, melhores. A quarta, conhecidos. E a última, muito. Reparem que ao lermos o texto com estas palavras, eu mantenho o mesmo sentido do texto original da página anterior, porque a relação estabelecida são de palavras com sentidos semelhantes, que é exatamente o significado de sinônimos. São exercícios fáceis, é só ter cuidado na hora de ler. Exercício 6, ó, o mesmo conceito de raciocínio sobre sinônimos. Foram dadas 5 palavras: velho, calmo, claro, simples e suar. Do outro lado, eu tenho que completar a cruzadinha com sinônimos dessas palavras. Vamos ver que sinônimo para velho cabe aqui na nossa cruzadinha. Ancião significa o quê? Uma pessoa de mais idade. Vamos ver para calmo, manso. Para claro, nós vamos ter alvo. Para simples, nós vamos ter modesto. E para suar, nós vamos ter transpirar. Todas essas palavras aqui mantêm relação de sentido entre elas. Qualquer coisa, dá uma pausa no vídeo, confere a correção e depois vocês dêem continuidade. Não esqueçam de fazer toda a correção e sinalizarem com um certo a caneta depois de efetuá-la. O exercício 7, nós temos aqui, ó, várias palavras e ele pede que vocês vão substituindo aqui ao lado por palavras que são sinônimos. Uma dica, quando você vai usando palavras aqui, como nós temos várias, você vai dando um risquinho ao lado daquelas que você já utilizou. Para que isso, professora? Para não repetir nenhuma delas. Porque cada uma aqui tem a sua correspondente na caixinha de texto acima. Vamos ver a primeira? Alegre, feliz. Muito feio, horrível. Longe, distante. Achar, encontrar. Acordar, despertar. Desaparecer, sumir. Feroz, bravo. Barulho, ruído. Começo, início. Acabar, terminar. Pouco, escasso, demasiado, muito, muito grande, enorme e próximo, perto. Reparem que cada uma teve apenas uma de referência. Não poderia repetir nenhuma palavra. Até porque cada uma aqui tem o seu sinônimo correspondente dentro do quadrinho. Também uma atividade simples, não tem nenhuma dificuldade, é só ter atenção mesmo.
Quando nós falamos em sinonímia, a gente também pode trazer pronomes fazendo referência a algumas palavras. Reparem que, ó, este é um item frequente nas listas de resoluções do ano novo: beber mais água. O pronome este faz referência a que palavra dentro dessa caixinha de texto da letra A? Vamos ver? A beber mais água. Este é um item frequente. Qual é o item? Beber mais água, ó. Ligação direta entre o este pronome com beber mais água. Na letra B, nós temos: em junho, o ator foi hospitalizado em Las Vegas após contrair uma infecção urinária. Que é muito comum as pessoas terem infecção urinária quando não são pessoas que tomam muita água. Então, é importante sempre tomar uma quantidade de água indicada durante todo o dia para evitarmos a infecção urinária, que é uma doença que é séria, pode até causar problemas gravíssimos. E aí continua o texto: a última em seu longo histórico de problemas de saúde, como o infarto, do qual se recuperou em 2006. Então, observem que essa pessoa aqui, ela já tem outros problemas. E aí mais um aconteceu, que foi infecção urinária. A palavra última de tudo isso que foi lido faz referência a quê? A infecção urinária. Ou seja, de vários problemas de saúde, a última que ele teve foi infecção urinária. Então, a palavra última está fazendo relação com infecção urinária, justamente para que não repetir infecção urinária na segunda parte do texto. Depois nós temos aqui o eles. Esse pronome faz referência a que foi mencionado no texto aqui. Vamos ver? Há dois atores da companhia Pauliceia. Ó, no palco, dois atores. Eles, dois atores. Por que eu usei o pronome? Usei uma palavra de sentido aqui semelhante, fazendo referência, como é o caso do pronome, para não repetir dois atores. Na letra D, mais uma vez, foi utilizado o pronome ele. A mostra traz 21 desenhos entre originais e reproduções do artista modernista brasileiro Cândido Portinari. Quem é ele? Simples. Cândido Portinari, ou seja, esse ele retoma aqui então o nome do nosso artista. A mesma coisa nós vamos ver aqui sobre obra. A que a palavra obra se refere? A Dom Quixote, Cervantes, Portinari e Dumont. Então, a obra impressa em 1978. Então, ela faz referência a todos esses termos aqui, ó, que aparecem antes dela: Dom Quixote, Cervantes, Portinari e Drummond. Reparem que a informação seguida faz referência ao que foi dito anteriormente. Depois nós temos em um só local. Em um só local está fazendo referência ao que dentro do texto? Vamos ver? A exposição. Reparem aqui, ó, que nós temos a Universidade Federal de Minas Gerais lançou na noite de ontem a exposição de Dom Quixote. Em um só local, a exposição. Reparem que esse A tem um acento aqui, gente, que é o acento grave, tá? Não esqueçam de sinalizá-lo. No exercício 9, nos textos a seguir, identifique palavras ou expressões que fazem a coesão lexical por sinônimos das palavras em destaques. Nós temos aqui China. Vamos ver aqui o que que aparece de referência no texto. Gigante asiático. Ou seja, eu usei aqui uma expressão para fazer referência à palavra China, ou seja, um sinônimo para evitar o quê? A repetição do nome China no nosso texto. A mesma coisa vai acontecer na letra B. Eu tenho aqui, ó, a palavra Texas. Vamos ver aqui o que que vai acontecer. Estado. Reparem que, ó, as autoridades do Texas emitindo um alerta à população por causa da passagem do furacão Harvey na costa central do estado, onde estão localizadas as cidades. Ó, estado, então está fazendo referência a Texas. E aqui nós temos uma informação sobre o comediante Jerry Lewis, foi muito famoso nos cinemas de Hollywood, e aqui ele faz uma pergunta: qual é a referência ao termo destacado, que é o nome do nosso autor? Eu mesmo já passei aqui, ó, quando eu disse, ó, em junho, o ator. Ator, olha o nome dele aqui,
sublinhado, então foi usada a palavra ator para não usar o nome dele duas vezes. Então, pessoal, sinonímia e a coesão referencial, que trabalha com a sinonímia, é exatamente isso. Nós utilizarmos sinônimos dentro do nosso texto para evitar a repetição de palavras, para que o nosso texto não fique cansativo, não fique bem elaborado. Então, corrijam tudo com muita atenção. Espero que vocês tenham entendido bem o conteúdo. E nós vamos retomar coerência, coesão referencial lá na nossa live da próxima semana. Até a próxima. Ótimos estudos para vocês. Beijos. Fiquem com Deus.